falou o quê? Ó. Cuidado, João. Você não tava falando tricolor? Tricolor. Fala. Igual o papai fala. Como o papai fala? Não. Como o papai dorme? E como o papai faz? Tricolor. Não é dormindo. Como o papai dorme? Como o papai dorme? Como que ele faz? Nossa! Papai ronca assim? Como que ele dorme, João? Como o papai dorme? Como? Caramba!